Pessoal, hoje eu vim gravar para vocês a revista Natura do ciclo 17. O ciclo 17, a Natura veio com uma coisa diferente aí, que vão ser duas revistas. Essa é a 17A e a 17B. E eu vou gravar as duas separadas, porque senão o vídeo fica muito longo, tá? A 17A, essa daqui, tem um lançamento da colônia Esta Flor Rosa. Então vamos começar. O lançamento vai estar por. Não, aqui ainda não tá. Tô só demonstrando, tem um cheirinho também. É bem floral, gente, como diz o nome, esta flor, né? Aqui, nesse ciclo ainda tem alguns kits de Natal. Esse aqui é o Presente Natura Una, versão exclusiva. É um vaporizador, três refis do Del Parfum de 20 ml cada, e um já vem dentro do vaporizador. E um estojo, tudo isso por R$ 179. Esse aqui é o kit Amis, é uma colônia, um balme labial, um glitter iluminador, um desodorante hidratante e uma embalagem de presente sacola P por R$ 65. Esse daqui é o kit Crisca, vai vir uma colônia de 100 ml. Um desodorante hidratante de 200 ml e dois sabonetes em barra de 90 gramas cada, R$ 79,80. Aquela caixa de sabonete com 6 unidades, agora veio numa fragrância diferente. Deixa eu ver quais que são. Frutas amarelas, limão, bergamota fresca, lima, alecrim e sálvia, frutas tropicais, por R$ 21,90. Esse presente aqui é o Perlixia. Ele vai vir um hidratante de 250 ml, um sabonete líquido de 300 ml e uma sacola de presente P, R$ 42,50. Esse próximo aqui é o Presente Natura Ecos Óleos Biomas da Amazônia. É um óleo de 100 ml de madeira em flor. Um óleo de 100 ml de flor d'água e um óleo de 100 ml de frutos das cheias. A embalagem de presente é o saquinho e o valor é R$ 75,60. Esse é o Biografia Masculino. Vai vir a colônia de 100 ml, o shampoo cabelo e corpo, um gel fixador para cabelos e a embalagem de sa é uma sacola R$ 99,80. Senhor N, tá por R$ 57,70. É o balme pós-barba, o creme de barbear, o shampoo cabelo e corpo e um sabonete. A embalagem é sacola P, R$ 57,70. Esse aqui é o Caiaque. Ele vai vir a colônia de 100 ml do Caiaque Aventura. E mais duas miniaturas de 25 ml, do caiaque Urbe e do caiaque tradicional. R$ 124,60 e a embalagem é sacola P. Esse aí é o kit Una Look Natal Sofisticado. É um batom extremo conforto na cor a escolher entre essas cores aqui. Um pó bronzeador e um lápis cajal para os olhos. Ah, é um lápis cajal iluminador, tá? Aqui, ó, dá pra ver que ele é clarinho, ó. O preço tá de R$ 112,40 por R$ 89,80. O presente Natura Aquarela Look Olhar Poderoso vai vir um quarteto de sombras, você escolhe também aqui. Um lápis cajal também você escolhe as cores, a cor do lápis. E um batom mate também você escolhe a cor. Por R$ 57,60. Aqui são alguns acessórios exclusivos para você incrementar os kits. As camiseta e vestidinho do Crer Pra Ver. Crer Pra Ver. Aqui o lançamento, esta flor. É uma colônia floral sensual rosa. Vai estar por R$ 110, mas o valor mesmo vai ser 158. É preço promocional de lançamento, tá? Eu vou focar aqui nas promoções, tá, pessoal?
Tem promoção aqui da versão de 10 ml do Crisco de R$29,90 por R$23,90. Versão de 10 ml do Faces Ousada, R$23,90 também. Versão de 10 ml do Biografia Feminino, R$23,90 também. O Sintonia Noite, R$84. Os refis e desodorantes sprays femininos, se não me engano, estão todos em promoção. 20% de desconto. Todos os refis por R$15,90 e os desodorantes por R$21,20. E os masculinos também, R$15,90 refil, R$21,20 o regular. Aqui, ó, dos masculinos não estão na promoção os sintonias, né, todos eles aqui, os três tipos de sintonia e o amóvel. Agora, do feminino, são todos. Dos hidratantes, temos aqui avelã e romã por R$29,50. Os refis de macadâmia, frutas vermelhas e avelã e romã na compra de R$1,23,60. Deixa eu fazer assim, peraí. R$23,60. Duas unidades, R$20,70 cada. Três unidades, R$17,70 cada. Sabonete líquido para o corpo, frutas vermelhas, R$17,90. Gel hidratante extremo conforto de lavanda e vanila. E ultra hidratante de áreas ressecadas, lavanda e vanila. R$17,50, R$19,80. A caixa de sabonete diz aqui que é preço promocional, mas preço promocional que eu já vi foi R$19,90, né, pessoal? Promoção de óleo Seve. Na compra do regular, você ganha o refil. É o Rosas Champanhe. Aqui o lápis Cajal tem todas essas cores, R$21,80. O quarteto de sombras, R$35,80. E o refil deles, R$27,80. Esse aqui repete aquele mesmo kit. Aqui batom mate da Aquarela, R$14,90. Gloss labial, R$15,50. Batom extremo conforto R$29,90 da Una. Aqui repete aquele kit que eu já falei. A base R$58. Aqui tem mais promoção. Pré-maquiagem R$59,90, pó bronzeador R$59,90, exclusivo neste ciclo. Blush R$61,80, refil dele R$48,50, pincel de blush pó R$33, pincel de base líquida R$39,90, lápis Cajal iluminador R$34, batom brilho gloss R$8,90, delineador R$19,90 da Faces. Aqui novamente o batom brilho gloss. O lenço demaquilante R$9,50. De novo o delineador. A base da Faces R$13,60. Aí aqui a linha antiacne toda em promoção, ó. O sabonete de limpeza profunda R$17,90, loção adstringente R$20,70, hidratante livre de óleo FPS R$15,21,90, hidratante antiacne noite R$21,90. A linha aqui de tratamento capilar, terapia cosmética capilar regenerativa R$64,90, o pré-shampoo R$24,60 e a ampola concentrada R$39,90. O kit terapia R$54,90.
emulsão anti-sinais esfumadora para o contorno dos olhos, 48,80. Hidratante protetor facial FPS 30, restaurador, 34,90. Novamente aquela linha faces anti-acne que eu já acabei de falar. Aqui tem um kit diversão e proteção. Uma loção protetora criança, fotoequilíbrio FPS 60. Um VaptVupt shampoo 2 em 1 e uma necessaire por R$59,90. Esses três itens aqui, você escolhe a necessaire. O protetor solar aqui da linha criança, bebê e criança, tudo com 20% de desconto. Toda a linha solar com 20% de desconto. Deixa eu focar um pouquinho aqui para vocês verem. Mamãe e bebê, tá na promoção o sabonete com duas unidades, R$13,20. Aqui, novamente, aquele kit. O VaptVupt tá R$13,50. O gel fixador, R$19. E o condicionador spray para desembaraço, R$19 também. A linha vovô, né? Creme de massagem para mãos e braços, R$20,80. Hidratante para o corpo, R$31,40. O sabonete líquido, R$19,90. O álbum mais o creme de massagem por R$40,30. O delicado frescor sabonete íntimo, R$23,80. Tem promoção de Soul. Um produto desta página. Ah, são esses aqui, ó. São esses produtos aqui do Liso Longa Duração. Um produto você tem 5% de desconto, dois produtos 10%, três produtos 15%, tá? Aqui tem um lançamento, a coleção de óleos concentrados. Quatro frascos, um de castanha, um de andiroba, um de açaí, um de priprioca, de R$129 por R$103,30. E cada um tá saindo a R$34,40, de R$43 por R$34,40. A linha de castanha, né, tá na promoção aqui, ó, polpa hidratante para as mãos, R$25,50, para os pés, R$25,50, polpa esfoliante, R$25,50, a esfoliante para as mãos, R$25,50 também, o óleo de maracujá, R$39,40, as folhas perfumadas, R$8,80 de pitanga. O sabonete líquido para o corpo, leve 2 e pague 1 na compra do sabonete líquido para o corpo regular. Sabonete líquido para as mãos, tá com desconto de por R$25,90, refil R$20,80. Sabonete cremoso de açaí, R$23,80. Esse aqui é o óleo novamente, né? Ali é o óleo. Aqui não tem nenhuma promoção. Aqui é o óleo novamente. Aqui repete um pouco das promoções. Sintonia, esta flor, hidratantes, Seve, Sou Liso e Solto. E aqui fala um pouquinho, mostra um pouquinho do vaporizador da Una e o kit do caiaque. Pessoal, a revista A do ciclo 17 é essa. É isso aí. Se você gostou, clique aí no joinha pra mim. Se inscreve no canal pra ficar por dentro aí das novidades, dos vídeos novos, tá? E deixe seu comentário aí abaixo se você gostou dessa novidade da Natura, tá? O ciclo será de 4 semanas, serão 2 semanas pra revista A e 2 semanas pra revista B, ok? Agora eu vou gravar da revista B, tá? Fica ligadinho aí no canal pra ver a próxima revista. Beijinhos, tchau, tchau!